AliExpress? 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 Não é, mas poderia ser. AliExpress. The chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want, and I always give it 100. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up, it's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. Como é que é? Como é que é? Quem fez o desenho? Coitado desse funileiro, irmão. Aí, ó. Pega. Ai, calma aí, eu vou fazer uma cerejeira pra Towner também, pô. Cara, que bacana, mano. Até isso. Mano, não adianta, a paixão é foda, mano. Aí, pessoal, tô com o Billy aí. Tá? Cara, gente fina demais. Dono dessa coisinha magnífica. Eu vou deixar o Instagram dele aí marcado pra vocês. Acompanha aí. Vamos falar dela? Bora. Que carrinho que é esse, cara? Você quer uma Rafa e Towner? Ela é 11-12. Bacana. Aí, essa aqui, ela era aquela longa que eles falam, sim, né? Sim, sim, sim. Então aí, se a gente pensar, ela tem mais um miolo desse assim pra lá. Porra, então é largona. Ela, largona. Ela é grande. E aí? Aí o que a gente fez... Eu com meu pai tá ali. Olha lá, olha lá. Esse cara é doido, esse cara é doido. Depois eu vou mostrar a fusquinha dele. Aí a gente pegou na maquita mesmo e cortamos. Fala aí pra mim que pelo menos mediu. Mediu. Certinho. Usou treino, top. Usou tudo. Padrão FIFA. Colocou a fitinha, né? Pra sim, sim, sim. Marcação. Aí cortamos ela e ela ficou curtinha. Tá. Tiramos o chassi e levamos aí para o pessoal que faz a questão de caminhão, que sim, faz sim. Balanceamento de chassi. Aí eles encurtaram, encurtou o cardan. Ah, top. Fez um tempo, balanceou legalzinho para não ficar vibrando, né? Balanceou. Que ficaria vibrando muito. Aí ela ficou à medida, foi a inspiração das Keytruck lá do Japão. Que aqui no Brasil, se a gente vê, não tem picapinha com essa medida. Não, não. É como se fosse uma 147 meia caçamba, é, né? Uma 500 quilos, acho que fala, né? É isso, né? Aí. Bacana. Porque falando lá de história, né? No Japão, quando é menor do que 1,80 e menos de 40 cavalos, se eu não me engano, ela é Keytruck. Aí top, a gente top. Fez assim. Aí também, inspirado no Japão, fizemos isso aqui de lá. Aí, ó, pessoal, podia ser feito de fio, mas os caras são ousados mesmo. Ah, só pode criar agora, você vem mostrando a faixinha preta, notei. É. Cara. Esse aqui é um detalhe de cola de para-brisa. Sim, se tá. Se você pegar aquele, sabe aquele RWB que faz os Porsche? Sim, sim, sim. E ele faz no cuspe e passa coisa. Aí fica padrão. Fez no cuspinho igual. Dá. Cara, mas e aí questão desse paralama é o quê? Esse paralama é de Volks. O Paraty. Cortou ele no meio e... Juntou. Aí fez tudo. Tampo do funileiro ficou bom, cara. Vocês fizeram ou não? Foi o funileiro? Foi o funileiro. Que top. Aí ele fez isso e fez esse aqui também. Isso aqui também não existe. Aí, ó. Ele fez, moldou. É reta? Tá igual o padrão da antiguinha, retinha assim? Ela é reta. Aqui, ó. Quer ver? Dá pra mostrar lá do outro lado? Vamos lá. Que até o lip é de ferro. É tudo ferro, nada de... Irmão, o carro agora tá com uns 20 quilos a mais, então. Tá. Aí aqui, ó, ela acaba aqui. Mano, olha o trampo que os caras fizeram, irmão. E bem feito, né? Aí, não é um trampo porcaria, não. Aí fez aqui, a roda acabou pegando um pouco, deu uma trincadinha. Não, acontece. Rebaixou já um pouquinho, não? Deu... Ela tava muito ruim. Esse carro aqui tava acabado. Sim, aí sim. Aí o que fez foi trocou boost e tudo, aí sim, aproveitou sim. Pra baixar só um pouquinho. Ai! Que igualinho, né? Que igualinho. Bacana, bacana. Aí, mas é isso. Aí atrás também. Muito bem bacana. Esse aqui também é Paraty. Isso aqui não existe. Olha. Também foi feito. Caraca, mano. Que brisa. Que
também fez. O pessoal deixou vazar uma gasolina. Ah, mano. Mano, infelizmente. Gente, lanterninha. Vamos falar dessa lanterna aqui, que é de caminhãozinho? Sei. Essa daqui é do AliExpress, de caminhão. Top. Aí. E é o mesmo tamanho ou não? Você fez também a medida? Não, esse aqui também fez. A tamanho dela é um pouquinho maior, deu uma cortadinha. Já comprou duas já? Já comprou? Não. Já entra na AliExpress, compra a mesma, porque a chance de achar o mesmo tamanho é mais chatinho. É difícil. Esse adesivo eu tenho certeza também que foi na AliExpress, porque eu comprei esse também o kitzinho. Cara, e esse aqui? Cacete! Dois escapamentos, irmão. Que isso? E como que tá aqui a instalação? Aí o escape... Tudo inox? Não, ele é só aqui, é o que é aparente é inox, e lá pra lá é 2,5. Já meio. Pensando no turbo. Ah, vai ter um swap então. Vai. Swap de... Então, em primeiro a gente tinha pensado num AP. Certo. Só que aí falando com o Splendor, ele até falou dos Fire, né? Sim, os Firezinho e aí o Fire é um motor Fire. Que aguenta, cara. Você pega 1.4 aí da vida. Fica bom. Chama manguaça. E é menorzinho que AP, né? Pesa menos. É isso aí. Tem um ganho maior aí. Caçambinha, tava destruída e você pegou e recuperou tudo ela ou não? Deu uma desamassadinha, tirou uns podrinhos. Ah, podrinho normal desses cacá, infelizmente. Aí. Só pintou. É trike, né? O nome do trike. Só leva pra passear, só. Ou anda mesmo? Esse aqui eu andava, mas daí depois deu uns acidentes e parei de andar. Acidentinho, né? Normal, né? Perturbado, garoto. De modificação, então, por enquanto, você fez a parte de visual dela, né? De paralama, tudo. Pôs uma rodinha bacaninha. É 13? É 13. Vai continuar com essa, diminuir o pneu, vai colocar uma maior? A ideia é colocar uma maior. Colocar o quê? Uma inspirado aqui, ó. Ô, cara, obrigado. Colocar umas 15. Umas 15? 15, pneuzinho baixinho, aquelas rodinhas todas. Eu não sei como tá o conforto dela, não sei o que você vai aprender de fazer de suspensão. Mas assim, esse pneu, né, que eu uso, o 6540, é um pneu da hora, só que é muito seco. Então, você vai sentir um pouco de diferença. Você tá acostumado com o 13. O 13 é gostosinho demais. É, esse aqui você pode passar em qualquer canto. Aquele ali passou na pedrinha, tu. Mas que a coisa, a gente usa o carro pra passear, curtir, né, cara? Não tem jeito. Só final de semana. Arrumou o adesivinho da roda aí da Skoda? Skoda? Shoulder? Skoda. Isso. Skoda. Isso aí é só por causa do bichinho, pra ficar bonitinho. Fica legalzinho, cara. Ô, oh, e tá pertinho já, hein? Tá pertinho. Vai ter que realmente colocar um pneuzinho estreitinho. Interno vai pretender fazer o que aí mais pra frente, cara? Interno eu já tô com o volante. Certo. Eu tô com o volante lá em casa pra trocar. Eu só preciso do cubo. Famoso cubo. O cubo tá meio difícil. Já tentou tentar colocar os cubos de carro de frente pra ver se algum encaixa? Então, essa semana eu vou fazer isso. Essa semana eu vai perturbar os caras que mexem com o volante. Só pra tentar. Fez a moldurinha. Vou mostrar do outro lado pra ter um ângulo melhor. Como que ele fez? Fez uma moldurinha, pintou. Ah lá, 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 lá. Olha isso aqui. Que isso, cara, que bonito. Porra, que da hora esse chaveirinho, irmão. Vamos pra brincadeira que a gente gosta. Que cor que esse carro é de verdade? Cinza. Que cor? Cinza. Tá documentado? Ah, tá. Tá nada. Em breve vai. Não, é isso mesmo. Até em relação à caçamba com documentação. Esse aqui, na verdade, é difícil o pessoal chegar pra medir o entre-eixo dela. Exatamente, né? Exatamente. Então, assim, é coisa que se der problema, o pessoal fica registrado e perde o carro, né? Capaz, não sei. Então aí... Vai pagar, vai descobrir. Não vai, não vamos... Então... Não vamos nem tentar. O que acontece? No caso da minha também, não tá legalizado, eu ando aqui à altura, não tem problema, tá? O espremedor também anda aí. O problema maior é documento atrasado, tá ligado? Evite andar com o documento atrasado. Evite também fazer muita graça pra rua, cara, que aí vai chamar atenção, vai ter dor de cabeça. Mas vamos focar na interna aqui. Fez o mesmo azul. Fez o mesmo carro. Azul. Ficou bem bacana. Pra desmontar foi difícil? Foi difícil. Aí, pessoal. Ele é assim, ó, ele tem 3, 4 parafusos só que prende. Só que é complicadinho de... Chegar o acesso. O mais difícil depois é você conseguir montar. Isso aqui, ó, você montar certinho... Pra tirar essa capa, tem que desmontar todo? Tem que desmontar inteiro. Legal, pra quem gosta de uma dor de cabeça aí, ó. Vamos se divertir. Não pôs, não tem, vai caçar, tá adaptando a tampinha de cima do volante. Eu comprei de um cara, só que o cara deu o golpe, ele não mandou. Aí tá, pessoal, difícil de achar. Olha a dica aí, ó. Cuidado com o pessoal na internet de grupos, tá? É mesmo de tal, tem muita pessoa, gente boa pra caramba, mas, cara, o golpe tá aí, tá? Então você tem que tomar cuidado. Todo mundo cai, já caiu em golpe também. Não tem jeito, cara. Porque a gente que é honesto, a gente acaba confiando nas outras pessoas. E aí nessa brincadeira que a gente acaba se prejudicando só pede muito. Só pega o Pix, acabou. Já era. Nunca mais você vê.
Interno eu tô vendo que tá sem nada. Tá sem nada. Tá pelada. Tiramos tudo, ele tinha aquele original, ele sim, tem sim. Aquela borracha, né? Sim. Só que essa borracha, ela só tava servindo pra juntar água e apodrecer. Bacana. Então, é normal. Nós arrancamos tudo, aí eu vou fazer depois toda a tapeçaria dela. Sim, tá até sim. Meio sujinha. É, infelizmente, né? Esses carros são um carro que, por mais que você toque as vedações, ainda continua entrando um pouco de água, então não tem o que fazer. É isso aí. Então você tem que ficar sempre prestando atenção se tem alguma coisa úmida, se tem um cheiro diferente dentro do seu carro. Me explica isso aqui? Esse aí é pra ali, ó, pra segurar. Isso aqui, ó, tá até aqui, ó. Eu tava fazendo isso aqui, né? Que é isso, irmão? Gambiarra, né? Não! É normal. Esse carro aqui tem um problema que você sabe que esquenta fácil. O famoso rabo quente, né? É isso aí. Esquenta o bumbum nosso. E esse negocinho, ele mesmo original, ele quebra. Ele, o próprio apoio, eu não sei se a sua é assim. Não, a minha é diferente. Mostra o motorzinho pra gente. Vamos ver. É por aí que vê o seu? Esse aqui dá pra ver por aqui. Então vamos dar um bisu. O próprio apoio dele quebra ele. Aí o que eu fiz? Eu já deixei aqui certinho. Certo. Se der algum problema com o outro, eu pego e já coloco ele pra não. Pra não perder, ter. É, não exatamente, exatamente. Mas ela roda lisa, ela roda. Motorzinho dela é 1.0? É 1.0. Aí, ó, pessoal. As modernas são 1.0. Tem um nome esse motor, ela não tem? É 1.0 injetada. Aí, ó. Aí, 1.0 injetada. Tem até a fiação do neon, ela tem um neonzinho. Tem um neonzinho. Ah, as pena que tá de dia, noite. Cara. A gente queria ver esse negócio aceso. A sua muda várias cores ou é uma cor padrão? Muda várias cores. Várias cores. Várias cores. Radiadorzinho dele é diferente da nossa, ó, pessoal. A asa é lá na frente aqui, ó. Já é meio que meio no motor mesmo. Se é. Radiador estourar, vai na bunda. É isso tem aí. Jeito. A injeçãozinha dela. Esse motor aqui compartilha com os outros carros. Tô certo ou tô errado? Compartilha. Esse motor, na verdade, ele é um projeto comprado pelos chineses da Suzuki. Esse motorzinho começou lá em 1980 e pouco. Se aí, pegasse que truck lá do Japão, sim. Eles têm esse motor. A única coisa que muda é que tem a tampa de válvula, é escrito Suzuki. Esse aqui é aquele Daihatsu. Daihatsu? É Daihatsu. Quer ver? Dá pra abrir aqui? Vai lá do outro lado, você põe ali lá. Vamos lá. Aqui, ó. Dom alguma coisa. Ah, é o Dongan. Dongan. É. Caraca. Aí o suportezinho, esse aqui é do. Que ninguém usa? Que ninguém usa, então já deixa tem, vazio. Mas... Tem a parte da injeçãozinha ali. Injeção. Dizem que essa injeção é um pouco problemática, né, cara? É. Não sei se a sua chegou já algum dia a dar alguma coisa. É, ela, quando a gente pegou, era só ligar, deixar parada, ela já sobreaquecia. Não dava nem pra andar. Não dava nem pra andar. Então, o que a gente fez? Se você olhar aqui, ó, isso aqui é novo, a questão da bobina, cabo de vela, vela, tudo. Sim, fiz uma foi geral. Tudo revisado. Ele só tá feio, né? Porque aqui não tinha cuidado nenhum. Não, tá é. Então, como você mesmo disse, mas é um a gente carro vai que o pessoal trocar, marretava mais, né? Então você tá dando vida pro carro. É isso aí. Entendeu, pessoal? O importante não é o estado que você pega, é o que você consegue fazer com o que você tem. Então você pega um carro que às vezes tá judiado, mas você vê um futuro pro carro, olha esse carro. Inteiro, bala, tá bonito demais. Fez a revisão, correia dentada? Fez a revisão, não, trocou tudo. Trocou. Segredo o puxador, da vida do motor, correia dentada, óleo e água. Tem isso? Você tem tudo, irmão. Primeira coisa que foi feita foi isso. Tá bem rodado? Tá com 87 mil quilômetros. Único dono. Pouco rodada, no caso, é, então, né? Pouco rodada. Porque a minha só tem 350 mas, mil. Nossa, mas muito destruída, né? A gente pegou então, ela. Então, é, o pessoal pega pra tampar. 87 mil km. É aqui mesmo? É aqui mesmo. Isso aqui, por incrível que pareça, era a única coisa que tava zero. Porque quando a gente tirou o painel, viu que ele tava com o plástico protetor de fábrica. Tava originalzinho. Sorte, porque tava destruído. Que né? O resto tava só a capa do camelo. É isso aí. E ela funcionando? Pega bem, rapidinho, pega facinho. Bem. Aí, olha gostosinho. Vamos ver o escapamentinho. Dá uma serradinha de leve só, tá? De levinho, porque não pode fazer muito barulho, pessoal. Que coisa linda, cara. Que coisa linda. Cara, projeto maravilhoso aí do nosso amigo Billy, tá? Antes de mais nada, cadê? Ali, ó. Calma aí, vou mostrar pra vocês. É o pai do menino. Ó o pai do menino.